la candaria la varia la bara la mandaria la varia la manda shidio la varia la varia la varia la varia la varia la Espíritu, Espíritu, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo, Espírito, Espírito, que desce como fogo. Vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, que alegria chegar até o seu coração aqui pela TV Evangelizar, trazendo essa novena linda, poderosa, incrível, a nossa novena de Pentecostes. Esse é o nosso quarto encontro e vamos clamar neste encontro o poder do Espírito Santo para nos trazer a paciência. Vamos juntos clamar, rezar com muita fé. Prepare aí a sua vela, acenda a sua vela, traga ao seu coração todos os pedidos que você traz para essa novena, apresente a sua família, apresente as situações que você tem vivido. E vamos com muita fé e com muito amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações dos vossos fiéis. E acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos juntos meditar a poderosa Palavra de Deus. Leitura da carta de São Tiago. Irmãos, sejam pacientes até que venha o Senhor. Reparem o agricultor. Como ele espera com paciência até receber as primeiras chuvas e as tardias, com a esperança do valioso fruto da terra. Vocês também tenham paciência e fortaleçam o ânimo, pois a chegada do Senhor está próxima. Irmãos, não se queixem uns dos outros e vocês não serão julgados. Vejam, o juiz está à porta. Tomem os profetas que falaram em nome do Senhor como exemplo de sofrimentos suportados com paciência. Nós consideramos felizes os que perseveram pacientemente. Nós consideramos felizes os que perseveram pacientemente. Palavra do Senhor, graças a Deus. Deus nos chama nesse quarto encontro da novena de Pentecostes a sermos homens e mulheres pacientes. Meu Deus, como isso parece impossível nos dias de hoje, não é verdade? A nossa ansiedade, a nossa correria, o nosso dia a dia nos deixa muito impacientes. Isso é verdade. Mas é o Espírito Santo que produz em nós a paciência. A paciência humanamente, olhando para a nossa realidade humana, parece ser impossível. Mas quando o Espírito Santo conduz o nosso coração, é possível todas as coisas. Quando somos conduzidos pelo Espírito Santo, aí sim, podemos viver a paciência como um dom. Um dom que produz graça em nossas vidas. Como precisamos da paciência. Quero trazer
nesse quarto encontro, a palavra do Papa sobre paciência. Olha o que o Papa diz. A fé colocada à prova, disse o Papa, produz paciência. O Papa disse então, e quando se vai em caminho, acontecem tantas coisas nem sempre boas. É tão significativo para mim a paciência como virtude em caminho. Na atitude dos pais, por exemplo, que tem um filho doente ou deficiente, quando o filho nasce assim, mas graças a Deus o filho está vivo. Assim são os pacientes. E criam toda a vida aquele filho com muito amor. E criam até o fim. Não é fácil. Claro que não é fácil levar por anos e anos um filho com necessidades especiais, um filho doente. Mas a alegria de ter aquele filho dá a eles uma força que os levanta e os leva avante. Isso é paciência, disse o Papa Francisco. Não é resignação. Isto é a virtude que vem quando uma pessoa está a caminho. Olha que lindo o exemplo que o Papa usa de uma família que tem um filho doente, uma família que tem um filho que tem necessidades especiais. É difícil? Sim, claro que é difícil. Dá trabalho? Sim, dá muito trabalho. Mas eles não desistem, porque a alegria de ter o filho com eles produz força. O Espírito Santo quer trazer essa alegria para nós, que produz força e produz paciência. A paciência de nos depararmos com situações difíceis e ao invés de responder, de ter uma reação ruim, ao invés de termos uma reação que não vem de Deus, o dom de calar e de rezar e de pedir ao Senhor um direcionamento. Não é fácil, mas é um dom que é possível viver pelo poder do Espírito Santo. Nesse quarto encontro da nossa novena de Pentecostes, nós precisamos clamar isso, esse dom, nos momentos mais difíceis da nossa vida, parar e receber do Espírito Santo o dom da paciência. E saber olhar com paciência aquela situação e depois de olhar com paciência, tomar as decisões guiados pelo Espírito Santo de Deus. É isso que o Espírito Santo quer fazer no meu coração, no seu coração. Talvez você esteja me assistindo aí dizendo, nossa, como eu preciso dessa paciência, como a minha vida seria melhor se eu tivesse esse dom da paciência. É possível, meu irmão, é possível, minha irmã, basta se entregar ao Espírito Santo, basta viver uma vida conduzida pelo Espírito Santo. Como? Rezando, buscando todos os dias a presença, o toque do Consolador, o fogo do Paráclito, o Espírito da Verdade. Ele é quem vai te dar paciência nos momentos que você mais precisar. Sim, Espírito Santo, dá-nos esse dom da paciência. Espírito Santo, é verdade que eu, nos momentos difíceis, tenho reações mais difíceis ainda. As minhas reações muitas vezes machucam. Espírito Santo, as minhas reações muitas vezes me deixa em situações difíceis. Espírito Santo, eu não sei reagir bem. Espírito Santo, eu, Tony Alisson, preciso do dom da paciência. Eu, Tony Alisson, preciso do dom da paciência. Espírito Santo, me ensina. Dá-me esse dom, eu preciso tanto. Saber reagir, tomar decisões na paciência que vem de Ti. Tomar decisões na oração, para que essas decisões não venham destruir a minha vida, não venham destruir os meus relacionamentos, para que essas decisões sejam decisões acertadas, decisões conduzidas por Ti. Ó, doce Espírito de Deus, meu amado amigo, dá-me o dom da paciência para que eu viva melhor, para que os meus relacionamentos sejam melhores, que a minha família viva melhor. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Vem, vem Espírito Santo,
Vem como fogo. Vem como fogo, Espírito de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos para a nossa oração da novena. Reze comigo com muita fé. Ó Divino Espírito Santo, alma e vida da Igreja, vinde habitar em nossos corações, libertai-nos de toda culpa e conduzi-nos por vossa bondade à salvação. Santificai-nos com o fogo do vosso amor, fortalecei em nós os laços de unidade e dai-nos a firme vontade de anunciar o Evangelho de Cristo ao mundo inteiro. Fazei que, acompanhados por Maria, a Mãe de Jesus, possamos pôr em prática as vossas inspirações e os nossos propósitos. Amém. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Derramai, ó Deus, em nossos corações a abundância dos dons do Espírito Santo, a fim de que sejamos no mundo presença fecunda e testemunhas vivas de Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Que Deus nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um beijo no teu coração. Sustenta o fogo, que a vitória é nossa. Espírito, Espírito, que desce como um fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como um fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. E a lavar a candaria, a lavandar, e a lavar, e a lavar, e a lavar, e a lavar, e a lavar a candaria, a lavar, e a lavar, e a lavar. Espírito, Espírito, vem como em Pentecostes. Shiri ala bari ala candari ala bari ala bara mandari ala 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 candara.